Fala, rapaziada, bom dia, tudo bem? Um salve aí para todo mundo. Galera, postei as fotos desse voador aí, a galera curtiu muito. Aí tô fazendo um vídeo aí para passar os detalhes dele, galera. Voadorzinho top, tem 50 centímetros de comprimento, feito de líquidos com IP tabaco, rapaziada. Tá muito top, vai com capa, ganchinho maneiro. Essa divisória ela sai por cima aqui, rapaziada. Galera que tem coleiro já ficou doida já com o voadorzinho, já tá quase acabando. Marcelo Gaiolas, DDD 21974379854, galera. Lembrando que eu não tô fazendo em vídeo, galera. Desde que começou a pandemia, infelizmente não tô enviando gaiola. Tem que retirar aqui em Bangu, no Rio de Janeiro. Tá? Vou tentar mostrar o sistema aqui, ó. A divisória sai por cima. O voadorzinho muito top, galera. Vou entregar mais alguns hoje. Dá pra fazer aquela mexidinha com coleiro, com tisil. Valeu, rapaziada. Deixa seu like aí. Ativa o sininho e dá aquela moral pro canal aí, galera. Já somos quase 3 mil inscritos. Obrigado pela moral. Se quiser dar alguma sugestão de conteúdo aí, galera, sobre gaiolas, tornis, é só dar um alô no canal, rapaziada. Obrigado pela moral aí. Tamo junto. Ótima semana para todo mundo. Depois vou tentar postar o vídeo de algum amigo que tá recebendo voador essa semana aqui no canal. Valeu, rapaziada. Fui. Já te avisei, é de graça. Deixa seu like aí, rapaziada. Um abraço.